1-0. A Graziella já abre aí 2 pontos. Aqui. Yes, like. Por enquanto a Graziella vai dando um certo trabalho aí nesse início para a Ju. 4-0. Três a seis. Sete, quatro. A Ju está demonstrando um certo nervosismo nesse início de partida. E, óbvio, a Graziella já está se aproveitando disso e já abre aí 4 pontos de vantagem em relação à Juliana. Direita, 9-4. 5 pontos de vantagem agora. E a Grazi a 2 pontos de fechar o game. Boa bola da Ju, colocou uma paralela. 6-9. A Grazi achou que vinha um cruzado e, na verdade, a Juliana jogou uma paralela ali. Boa! Mais uma direita, boa bola 7, da 9. Juliana. Não está entregando o jogo, está buscando o placar. Dar a sua opinião, o seu palpite, e vamos ver aí se você acerta de acordo com o jogo que elas estão fazendo em quadra, se você consegue aí acertar quem será a vencedora desse confronto, carimbando a passagem para a final do primeiro Paneiras Open Pro Squash feminino.
A Grazi se esforçou bastante para buscar essa bola, mas não conseguiu. O fair play, a Juliana veio aqui ajudar ela a se levantar. Esquerda. A bola da vez aí. E ao meu lado aqui, o Bruno Crepori, que acabou de chegar. Almoçou, Bruno? Almocei, não. Agora foi só o lanchinho da tarde. Só o lanchinho da tarde? Só o lanchinho da tarde. Aquilo tudo era só o lanchinho da tarde? Uns três mistos, né? Só para poder manter a forma. A forma. Troca. E a Grazi. É isso aí. Agora. Mas é como o Bruno falou, o jogo tá bem equilibrado, então. Game. E aí, game da Juliana. Voltando aí, né, no segundo game. Já um primeiro ponto aí disputado. Aí um belo drop shot da Juliana, finalizando esquerda, o primeiro ponto, 1-0. No led. E tivemos uma jogada em que a Juliana discordou da marcação do árbitro, né? O árbitro deu um no led e ela queria a marcação de led. É muito comum. No led. Novamente. É, direita, 3-1. O árbitro dá um no led. 3-1. E a Grazi, e ela já vem abrindo uma vantagem aí de 2 pontos. Opa, mais um erro da Juliana. É, o primeiro game ela também começou atrás da Grazi, ela buscou. Então vamos ver se ela, nesse segundo game, se ela também vai conseguir buscar esse game. Uma boa bola da Grazi, uma paralela aí muito rente à direita, parede, baixa. Não deu chance da Juliana buscar essa bola. É, exatamente. E já vem aí com uma vantagem 5-1 para a Graziella. Entrando bem aí, né? Afinal, ela viu que perdeu um pouquinho no começo do game. Tem que se concentrar para não deixar a vantagem abrir muito aí da Graziella. Troca 63. Bom, chegando aqui no para transmissão pro, né, no complexo aqui agora do clube, Diego Gobbi, que daqui a pouco joga a sua semifinal. É, vou perguntar aqui pra ele. E aí? Então vai dar boa sorte pra mim e boa sorte pra eles. Ou seja, o Verdão ganha e eu espero ganhar também. Ah, então tá bom, já deixou aí. Só por isso eu vou começar a torcer contra o Gobbi agora. E agora eu já vou deixar na outra semifinal. 8-3. Na outra semifinal, quem é que vence? Kiki ou Pedro Momento? Putz, aí você complica pra mim, né, Bruno? Eu não sei, eu acho que... Quem você quer enfrentar? Qualquer um dos dois. E quem que vence esse jogo agora que a gente está assistindo? Juliano ou Grazi? Porque a Ju tá um pouco nervosa, não consegue impor o jogo dela. A Grazi aproveitando essa um pouco da má fase da Ju.
game. Bom, é o que ela tem que fazer. Como vocês podem ver, um a um. E vamos pro terceiro game. Onde ele tá ali, eu acho que com os filhos, né? Duas crianças, ele assistindo ao esportes numa TV zona, né? Isso aqui é uma tela de cinema, isso aqui. É. É, e no momento tava passando, ó, Pedro Momento e Gornart na hora que ele bateu essa foto. É, exatamente, tava lá, ó, torcendo pro Vitor, né? Vamos que vamos, Vitor. É. E torcendo pro Kiki pra final. Um abraço lá do Nico, lá de Campinas. Isso aí, muito bom. Se você já estiver nos escutando, Nico, se já estiver conectado, muito obrigado pela sua audiência. Quem aqui pelas redes sociais também percebi que está ligado aí na All Sports TV é o Pelé. Pelé, eu passei uma... Mais cedo ele participou aqui também. Pelé ligado aí nos confrontos, já avisando todo mundo aí nas redes sociais. Mas agora já tá rolando a semifinal feminina aí, as semifinais femininas. É, nós vamos ter dois jogos seguidos aí de semifinais, tá acontecendo isso agora, a Juliana e a Grazi, né? E mais tarde, um pouquinho mais tarde daqui, dependendo do resultado aí do jogo, né? Daqui mais ou menos uns 30 minutos, 40 minutos... Vamos ter a outra semifinal. Quer falar alguma coisa? Será que... Quem que leva? Quem? Você tá perguntando para quem? Pra você, Nayane e Kari. Agora você vai ficar fugindo também, que nem o Diego. Não. Eu vou colocar aí que... A Karen veio de uma vitória bem difícil para cima da... As parciais da Nayane contra a Marcela foram 11-6, 11-7, 11-5. Troca 3, os 4. Da Karen foi 11-6 para Cristina... 8-11 para Karen, 11-8 para Cristina, 8-11 para Karen e depois 8-11 para Karen. Então foi bem apertado mesmo. 5-4. É, exatamente. Vamos ver. Talvez isso, por conta desse jogo um pouco mais duro que a Karen teve, a Nayane leve um pouco de vantagem, mas aí ela vence essa partida. Esse terceiro game mais apertado, mais justo o placar. 6-5. Troca 6-7. Esquerda 7 iguais. Retornando aqui, né? Um game equilibrado, 7-7. Da piscina. Exatamente, da natação. Da piscina. Isso. Então, tá certinho aqui o degrau da arquibancada, né? Cada lance da arquibancada. Esquerda, então deixa o teto mais baixo. 7. Então tem que maneirar bastante no lobby, que é aquela bola alta que passa por cima do adversário. E que morre no fundo, né? Isso. Um erro. Ou agora seja, tem que ao mesmo tempo não pode ser muito baixo, porque senão o adversário pega no voleio. Com certeza, ou então... seja, é aquele limite muito certeiro. Exatamente. Shhh.
ponto bem disputado agora. Uma bela bola da Graziella. De trás, né? No vidro aqui, traseiro. Pra poder levar na frente e tentou empurrar a bola com o grito, né? Porque... É. Mas não deu. Ó, de novo, ó. Graziella jogou pra cima, ela até se lamenta ali. Troca, né, porque 10, 9, tem algumas quadras que com certeza essa bola passaria. Então, e aí cabe ao atleta, né, entender em qual quadra tá jogando e conseguir... Game, 2 minutos. Modificar as bolas. Então aí agora a gente vê a Juliana fechando o game. Começa sacando. Né, a Grazi já tenta ali responder com uma curta, mas que vai baixo. É, a Graziella tem que tomar cuidado para não se precipitar. Acaba ali tentando forçar algumas bolas, né? Para poder acabar com o ponto mais rápido e vencer o ponto, mas nisso acaba errando. 3-0. Da Graziella, são 3 pontos que ela deu de graça para a Juliana. Ó, mais um. 4-0. Ela até se lamenta. Apesar que o terceiro erro foi. A Ju colocou uma bola muito curta, né? Fez um drop muito curto que obrigou ela a não chegar com tanta precisão na bola. Agora os outros realmente foram erros bem... que não precisava, né? Ela podia ter controlado melhor o jogo no início aí. É, exatamente. Ela acabou se precipitando, né? E jogou pra fora. Agora vemos um ponto um pouquinho mais longo. Opa! Agora sim, ela boa jogar bola. Direito. Comemora que ela sabe que agora fez certo. Não precipitou, troca, não jogou a bola abaixo. Né, trabalhou o ponto e conseguiu vencer aí. Troca 5-1. Agora a Juliana venceu esse ponto, né? Ela continua com uma boa vantagem. 6-1. A Graziella até nem foi nessa bola, não é normal dela, assim, né? Desistir de uma bola assim. Mas acaba que já tá no final do game. 7-1. Vai perdendo um pouco as esperanças, mas eu já vi muita virada acontecer em jogada em games que estão 8-1. 10-1, 10-2. 9-1 e virar, né? A pessoa que tá perdendo conseguir virar. É, mas as duas últimas bolas dela aí deu pra perceber nitidamente que ela deixou de ir. É, exatamente. Ela já deu uma. Mas agora ela mostra que voltou pro game. É, disputando esse ponto. Vou fechar então. A Grazi tem que buscar 10 pontos, é muita coisa. Esquerda, 10-1, matchball. Matchball aí pra Juliana. Opa, uma bola baixa. Troca, 2-10. O jogo ainda não acabou. Enquanto ainda não faz 11, enquanto o juiz não fala jogo, então não acabou ainda. Não acabou. É, agora são... diminuiu um pouco. São 9 pontos. É, mas já acabou. Antes estava 10, mas agora já deu jogo. É, Juliana carimba 10, aí a 3, ida dela para a final. 11. NSB 2017, em semifinais, profissional feminino, primeiro Paineiras Pro Open Squash. Vencedora da primeira semifinal, Juliana Pereira, 3-7-1 contra a Graziella Prolesi. Juliana, parabéns. Acho que o jogo começou um pouco complicado, mas depois você se encontrou e teve uma boa vitória. Sim. É, o início do jogo foi um pouquinho, eu estava um pouquinho travada, errei um pouquinho, mas depois eu consegui dar ritmo e consegui essa vitória.
Juliana, então, mais uma final do NSB, você com a posição número 1 do Brasil. E qual a expectativa para amanhã? Qual é o adversário? Não me arrisco a esse palpite. Mas boa sorte para as meninas. Tenho certeza que vai ser um ótimo jogo, Karen e a Nayane. E boa sorte para elas e aguardo alguma delas duas amanhã. E para esse ano, Juliana, quais são seus planos desse ano com o squash brasileiro? Bom, pretendo continuar o circuito profissional e continuar treinando para chegar muito bem no Sul-Americano e Pan-Americano e fazer um bom campeonato.